11º orador, vereador Rubens Franzin Manuel. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade aqui presente, boa noite. Vereador Lucas, eu liguei na construtora, na Ampra, que está desenvolvendo o prédio do UPA lá, eles não quebraram, não. Tá? Falei com o pessoal de lá hoje, eles disseram que teve alguns problemas, mas que volta daqui uns 40 dias, talvez, essa construção, que eu também não acredito. Já estão fazendo até uma nova licitação, tem alguma coisa errada aqui. De repente alguém ganhou uma licitação e passou para terceiro, aí acontece isso mesmo. Mas é normal isso aí, licitação. O cara ganha, entra na licitação e ganha, e depois ele repassa para terceiro. Isso é uma maneira mais fácil de enganar o povo. Senhor presidente, eleições 2016 vai ficar boa. Vai ter aplicativo agora que qualquer cidadão, doutor Valdecir, vai poder fazer denúncia. Então vai acabar com muitos abusos aí, vai ficar joia. E quem quiser mais informação, nós estamos com todos esses documentos no nosso gabinete. Senhor presidente, essa semana eu estive vendo um pronunciamento de um deputado federal que ele falou que ele teria vergonha se ele fosse do PT. Ele falou que teria muita vergonha que se ele fosse do PT, baseado no que ele viu e no que ele acompanhou que o senhor Lula e a dona Dilma fez com o nosso país. Para a nossa população ter uma ideia, esses dois canalha, ordinário, só conseguiram mandar 414 bilhões de reais do nosso país para alguns, do nosso país para alguns países aí, ó. Uruguai, Cuba, Equador, Peru, Panamá, Argentina, Venezuela, Moçambique, Nicarágua e Colômbia. Isso porque o Tribunal de Contas bloqueou 100 milhões que ele estava mandando para fazer mais uma usina na Nicarágua. Mas dá uma olhada aqui, Paulinho, como ficou a Venezuela. Dá uma olhada. E no nosso país não tem nada. Não tem dinheiro para comprar um remédio. E esses marginal mandaram embora do nosso país 414 milhões. Né? E aí estão discutindo se vão caçar a Dilma por duas, três pedaladas, doutor Valdecir. Isso tinha que estar na cadeia já faz muito tempo. E hoje, doutor Valdecir, um funcionário público do município de Arapongas foi até o órgão nosso, a nossa promotoria, fazer uma denúncia contra o município, um funcionário do município, e mandou a cópia disso aqui na minha casa. Ele está dizendo aqui, Lita, isso não é eu que estou dizendo, não, um funcionário do senhor prefeito. Ele falou que tem lá uns caras dividindo promoções. Se é verdade, eu não sei, mas diz que é uma coisa corriqueira que acontece muito. Explicando aqui o que aconteceu com a cesta básica, Lita. Dizendo aqui, ó, contratação de estagiário para burlar a folha de pagamento. Não sei se acontece, será que acontece? É o funcionário que está dizendo aqui, ó. Pagamento irregulares de hora extra, licitação fraudulentas. São funcionários do município, Paulo, que disse. Tá? Amanhã eu vou fazer essa denúncia na promotoria, depois eu vou entregar uma cópia para o senhor, que o senhor publique no seu jornal. Ele já fez uma, mas isso, em cima disso aqui eu vou fazer uns pedidos de informação, senhor Paulo. Que há 20 dias atrás, Lita, nos lembra quando eu fiz um pedido de informação que foi aprovado por essa casa aqui, que eu pedi as notas fiscais, doutor Valdecir, de tudo que tinha feito. Me disseram que não pode mandar as notas fiscais porque não tem funcionário suficiente para separar essas notas. Aí eu mando para o promotor, eles falam que eu sou chato. Tem mais um documento para mandar para a promotoria? Sou obrigado. Vereador Oswaldo, vou dizer uma coisa para o senhor. Eu até peguei o jornal do senhor para ler aqui. Porque, meu, o cidadão dizer que ele foi besta. E ele se intitula aqui ainda como prefeito padre Antônio José Beto. Não é mais padre, não, é prefeito. Padre tem uns bons padres por aí, que não gosta nem de se misturar com ele. Então eu queria dizer para o senhor prefeito, que o senhor não foi besta, não. O senhor fez muita gente de besta. Aqui nesse plenário o senhor já foi chamado de sem palavra. Aqui nesse plenário o senhor já foi chamado de mentiroso. Agora eu pergunto para o senhor, vereador Lita. Outro dia o senhor pediu mais 4 anos, mas como nós vamos dar mais 4 anos para um besta? Hã? Eu acho que o senhor podia ter dito aqui nesse jornal que para o senhor faltou experiência, que para o senhor faltou competência,
Mas o senhor não podia ter dito isso no jornal, sabe por quê, senhor prefeito? Porque o senhor fez outro jornal, que eu vou trazer aqui na segunda-feira que vem, dizendo que o senhor tinha uma equipe muito competente, que o senhor tinha uma equipe pronta para encarar todos os desafios do município. Agora o senhor vai para um jornal e declara que o senhor é um besta. Pelo amor de Deus, não faz isso não. Respeita pelo menos quem votou no senhor, por gentileza. Porque qualquer um ia ficar chateado de saber que votou num besta. Então, por favor, mede as suas palavras. Aí depois tem vereador que vem dizer que o senhor faz isso porque o senhor é simples, porque o senhor não tem maldade. O que, que é isso? Olha onde o senhor estava. O senhor estava junto com mais de 30 prefeitos, o senhor estava junto com o governador, o senhor estava junto com o senhor Ricardo Barros, que hoje é ministro. Olha que bacana, fica bonito para a gente. Boa noite a todos e muito obrigado.